Será que Maria vai ser condenada ou vai finalmente ter seu final feliz? Será que a mocinha vai descobrir que Marcelino é seu filho? Tudo isso e muito mais sobre os próximos capítulos da sua novela das seis, A Caras e A Contigo, te contam nesse vídeo. Júlio vai avisar a Maria que a denúncia contra Gilda não foi aceita. Leonel vai lembrar o que tinha nas fotos que recebeu do detetive. Gilda vai exigir que Benedita repita o depoimento que deu ao delegado. Enquanto isso, Beto Pandeiro vai dizer a Orlando, Júlio e Maria o que realmente viu no dia do assassinato de Leonel, mas não aceitará dar seu depoimento. Depois, Júlio vai desistir de ajudar a mocinha e decidirá falar novamente com Beto Pandeiro antes do julgamento. Odilon encontrará um documento que incrimina Gilda, enquanto a vilã faz declarações contra Maré na frente do fórum e o julgamento vai começar. Gaspar será o primeiro a depor contra a mocinha, e Leonel vai ficar revoltado com o depoimento da personagem de Mariana Ximenes. Gilda tentará fazer com que Silvio proteste contra os questionamentos que Júlio faz para Benedita. Todos os presentes no fórum ficarão surpresos com o depoimento de Madame Chantilly. Silvio e Júlio trocarão ofensas e serão repreendidos pelo juiz. Leonel vai ter flashes de memória durante o julgamento. O empresário vai lembrar do crime e, em seu depoimento, acusará Gilda de ter atirado contra ele. A vilã vai ser presa e Maré comemorará sua liberdade com Orlando e Marcelino. Gaspar vai decidir deixar a cidade e Cândida confrontará Anselmo sobre sua cumplicidade com os crimes do filho. Enquanto isso, Marcelino vai pedir que Orlando e Maré se casem para que possam adotá-lo. Mas tudo pode mudar quando, com a ajuda de Júlio, Sônia revelar aos protagonistas que o filho deles pode estar vivo. Ela vai explicar sua história e a mocinha dirá que não sabe se vai conseguir perdoá-la. Júlio e Aparecida confrontarão a recepcionista. A personagem de Camila Queiroz vai deduzir que Marcelino pode ser Ângelo e irá atrás de Rosa. Sônia vai entregar sua carta de demissão à mocinha. Ao lado de Orlando, Maré descobrirá que Marcelino realmente é o filho deles e vão contar tudo ao menino. Leonel vai ficar emocionado ao saber que Marcelino é seu neto e pedirá o perdão de Orlando e Maré. Esses são os últimos spoilers de Amor Perfeito, mas fique atento aos próximos vídeos para saber tudo sobre Fuzuê, Terra e Paixão e de Elas por Elas, sua nova novela das seis. Até mais!